aqui em frente a Siargao. Portanto, ela deve ser giríssima, ou mais gira ainda, vista de cima. Olhem aqui há toda a volta. Esta ilha é uma língua de areia só. E a maré está alta. Quando a maré está baixa, ela é um bocadinho maior. Rui, o que vais fazer? Resista a este lugar. Amor, é hora de ir embora. Podemos chorar. Ai, meu Deus. Estás pronto, amor, para ir embora? Eu também não. Acho que não temos que voltar. Happy hearts are drumming. Train man, tell me maybe, ain't you got my baby? Ever so often everybody's baby gets the urge to roam, but everybody's baby but mine's coming home. Now stop your whistle blowing, 'cause I... Estamos a atracar agora na ilha de Daku, que é onde vamos almoçar. Entretanto, o sol parece que se escondeu outra vez. Estamos agora a chegar à ilha de Daku. E agora vamos almoçar aqui. E o que é que fizemos? Viemos aqui a um boteco de uma senhora, escolhemos polvo, depois tinha também camarão, mas hoje não vamos comer. Tinha lulas, olhem o tamanho destas lulas, que eu acho que são potros. Vai para lá, Rui, que já disse que era no cozinho. E não é preciso pagar. Não. Ah, é, se calhar é. Carne e peixinho, mas o peixe vai ficar provavelmente para o jantar. Escolhemos os legumes que queríamos para fazer a salada e agora vamos nos sentar ali num sítio e vamos esperar que eles nos sirvam. Vou para lá, amor. Pinto. Demorou um bocadinho, mas parece que compensa o esperar. E o queres nos dizer o que é que temos? Temos aqui uma lula grelhadinha. Eu nem patina. Consigo tirar os olhos ali daquela água. Sim, lula grelhada. E um polvinho. Acompanhado por saladinha e arroz. Mas o melhor ingrediente. Esta comida tem dois ingredientes fundamentais: a fome e a vista. Portanto, independentemente de estar boa ou má, que parece que está ótima, tem tudo para correr bem. Bora. Está na hora de regressar a General Luna.
Vamos deixar ficar a nossa última ilha para trás e vamos então regressar à ilha principal de Siargao. Estamos a chegar a General Luna, o pôr do sol, mais uma vez. Falhou-nos? Acho que se chama isto época... Época das chuvas. O Rui foi a correr buscar os capacetes, que já estávamos a ver que ficávamos sem eles. Não. Deixamos ficar aguardados. No Porto, na casa do Porto, e eu pensava que aquilo fechava às 4. Já não falava muito. Bora. E o Rui já está ali a estacionar. Acabamos de chegar à nossa Riad Marroquene. Acabamos de chegar à nossa Riad Marroquene. Hoje até chegamos bastante cedo, para aproveitar a descansar um bocadinho antes da hora de jantar e tomar um banhinho antes de jantar e vestir um vestidinho lavadinho, que fica sempre bem. O que é que tu achas, amor? Não me apetece vestir vestido. Mas eu acho que devia, só te ficava bem. E hoje até tivemos tempo de ir tomar banhinho antes de jantar. E agora já estamos prontíssimos. Quer dizer, eu estou. Tenho que esperar pelo Rui. Que ainda está ali seminu. Para irmos jantar. Tcharam. E como hoje não tivemos... Sábado à noite. Saturday Night Fever. Como hoje não tivemos pôr de sol, tivemos mais tempo para nos arranjar. E então... Agora vamos sair e vamos aproveitar a sábado à noite para ir beber um copo, divertir-nos, embora amanhã tenhamos que nos levantar cedo. Bem, até já. Tcharam! Hoje vamos sair à noite. Saturday Night Fever! Estás preparado, Rui Pinto? Nem eu. Nós não somos muito de andar à noite. Porquê? Porque, como dizia a minha avó, quem anda de dia não pode andar de noite. Quem anda de noite não pode andar de dia. E como nós preferimos andar de dia, normalmente não saímos à noite. Mas hoje começa a sábado à noite e nós chegamos às Filipinas há pouco tempo. Vamos ver o que é que as noites de Siargao nos reservam. Jantar a um sítio que tem live music. Cheers! Até porque do lado de zumo de ananá. É quê? Zumo de ananá. Fever termina com o regresso a casa. Claro, o Rui não bebe porque tem que conduzir a moto. É assim. Bom dia, amor. Olá. Hoje levantamos-nos bem cedo, super, hiper, mega cedo, às 6 da manhã, porque vamos agora pegar na moto e vamos apanhar um barco em direção a Socorro, que é uma ilha que fica aqui perto de Siargao. Vamos lá então chegar, passar o dia a Socorro. Vamos para la playa, pa curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla, todo el mundo.
malta, objetivo do dia não cumprido. Nós viemos da APA para apanhar um barco público em direção à Ilha do Socorro, mas os barcos só saíam às 8 da manhã e voltavam no dia seguinte, no próprio dia à 1 da tarde. Não dava tempo de explorar a Ilha de Socorro, portanto tentamos arranjar um barco privado, mas o barco privado pediam-nos 5 mil pesos, que é uma fortuna, e achamos que não compensava, porque éramos dois, e uma vez que os tours em General Luna ficam por 2 mil e pouco por pessoa, já têm almoço incluído e até as taxas, e nós aqui com 5 mil tínhamos que pagar também as taxas. Portanto, abandonamos o plano, vamos tentar ir por tour amanhã e hoje vamos explorar. Hora de seguir viagem. Vamos em direção a Del Carmen, na parte oeste da ilha. E embora a Laguna de Secuba esteja fechada, nós vamos tentar explorar um bocadinho aquela região e ver o que é que se pode ver de lá. Ora bem, um toque ambiental super, super interessante aqui diretamente de Siargao, nas Filipinas. Aqui nesta zona, estamos em Del Carmen, o plástico com uma só utilização está sujeito a multas. E qual é o plástico com uma só utilização? É, por exemplo, todas as embalagens de plástico feitas em poliéster, por exemplo, servir bebidas em copos, talheres de plástico, palhinhas, sacos de plástico. E se as pessoas, e isto é aplicado a não só a estabelecimentos que vendem, mas também a pessoas individuais, se a pessoa for apanhada a usar estes plásticos que só têm uma utilização uma vez, paga 500 pesos de multa. A segunda vez paga 1000 pesos de multa e à terceira vez paga 1000 pesos de 3000 pesos de multa. Mudança de planos. Viemos até então Del Carmen e, apesar de o parque estar fechado, conseguimos arranjar um tour no Centro Turístico de Conservação da Natureza, que nos vai levar até Kawangan Island e que nos vai levar até uma das praias, que é Pamo... Como é que se chamava aquilo, foi? Acho que a praia é... É esta, também está aqui. Pamomoan Beach. E que nos vai levar ao longo dos mangais. Portanto, só não vamos ver a Secuba Lagoon, de resto vamos ver toda esta zona de Del Carmen na mesma, acho eu. Com um bocadinho de sorte ainda levantamos o drone e vemos a Secuba Lagoon só de cima. Esta é a praia onde estamos a passar o dia. Não sei se aguento. Aguentas esta aprovação, Rui? És um rapaz forte. E o nosso barco está agora aqui atracado, o 23. À espera que a gente se canse deste paraíso. Acho que vai ter que esperar muito tempo. E agora a nossa segunda paragem vai ser uma praia que fica na ilha por trás da Secuba Lagoon, mas não podemos ir à Secuba Lagoon. E depois de almoçarmos com esta vista fantástica, topem, há melhor local para almoçar? Não há, não conheço.
O Rui está a pilotar o drone e daqui conseguimos levar o drone até ao Segubé Lagoon, que era a que estava fechada, e conseguimos ter uma vista aérea da Segubé Lagoon. Agora vamos aproveitar um bocadinho a praia, porque o Rui está aqui refasteladinho, nem se levanta. Olha, acho que ele está a se habituar a esta vida das Filipinas. O que é que tens a dizer, Rui Pinto, em teu favor? Em teu favor, tenho a dizer que tenho que lá fazer. És um bandidão. Bem, eu já estou farta de ir à água. Eu hoje já mergulhei para aí 20 vezes. Acho que está na hora de irmos embora, não, amor? Diz adeus à praia. Mas eu só fui para aquela ilha ali, não? É para irmos mesmo embora. Vamos? Ou ficas aqui? Até agora nas Filipinas. Vamos lá apanhar o barco. E está na hora de irmos embora. Este foi o sítio onde passamos a tarde, depois do almoço, onde fizemos praia. Olhem que giro. Esta praia é verdadeiramente fabulosa. É a nossa praia preferida. Já estamos a chegar a Del Carmen. Está uma luz brutalíssima. Vamos ver. E vamos agora ao regresso a General Luna de Mota, outra vez. Centro da ilha de Siargao. Esta ilha é super, hiper, mega bonita. A quantidade de palmeiras, campos de arroz que isto tem, isto é lindíssimo. E ao fim do dia ainda mais bonito. Olhem bem aqui este lado. Que lindo, lindo. Estamos a chegar agora à nossa Riad Marroquena. E que tal o dia? Não foi o que nós estávamos à espera, porque fomos para outro sítio, mas foi espetacular. Foi muito bom. Muito, muito bom. E agora, quais são os planos para agora? Agora vamos ficar aí por aqui, vamos fazer um jantarinho caseiro. Uhum. Sim, vou-vos mostrar, nós temos aqui uma cozinha. A cozinha tem que ser aproveitada. Espetacular. E como temos uma cozinha